Olá, eu me chamo Regina e no vídeo de hoje vim falar com vocês de uma obra que é aqui, ó, creme de la creme. Olha só, até aprendi uma outra língua só para falar desse mangá. É um mangá que muitas pessoas eu acho que não estão sabendo muito bem, porque foi um lançamento que aconteceu nos últimos meses, mas que vale super a pena eu falar para vocês, que é nada mais, nada menos que Eri, do Tatsuki Fujimoto, que é conhecidaço por outras obras, assim como o próprio Chainsaw Man, que lançou pela Panini e tem anime. Temos também o Fire Punch, que saiu pela JBC, e alguns outros one-shots, né, volumes únicos, que também foram lançados, que é o Look Back, que tem filme, e a dessas outras coletâneas, como 22, 26, que é horroroso. Mas a gente não vai falar disso agora, vamos falar desse mangazinho aqui, e para vocês entenderem um pouco do que a gente vai ver, vamos conhecer então um jovem estudante chamado Yuta, que ele tá com o maior peso nas costas possíveis e imagináveis, que é o fardo e o dever de ter que não fotografar, né? Vai ter que gravar todos os acontecimentos da vida da mãe dele, porque ela tem uma doença terminal. Então ela já tem os dias contados e ela quer que eles se lembrem dela de alguma forma, por isso ela bota esse dever para o próprio filho de filmar esses últimos dias, semanas, não dá para saber muito bem, mas esses últimos tempos que ela vai estar ali com vida. Porém, após o falecimento dela, e isso aqui também está na sinopse, tá? Antes vocês estão achando que já é spoiler, mas não é. Então, após o falecimento, o Yuta ele se sente como se fosse que não tem mais o objetivo dele também estar vivo. E é o caminho de tentar fazer uma coisa drástica. Ele vai conhecer a Eri, que talvez vai mudar os rumos da vida do Yuta, assim como também de como ele enxerga o mundo. Mas será que vai ser uma boa conhecer a Eri e ter os pensamentos de estar ali envolvido com ela? Ou será que ele vai estar cometendo o mesmo erro mais uma vez? E essas e outras perguntas você só vai descobrir lendo esse mangá. Então vamos para a parte mais legal, que é dar uma olhadinha nesse mangá por perto para saber se vale ou não a pena ter essa edição física aqui aí na sua casa. O mangá tem capa cartunada com esse detalhe em verniz, como se fosse uma tela de celular refletindo, que eu achei muito bonita. A lombada ela segue o padrão de cores da parte da frente de forma mais simples, e isso se repete também na parte de trás, que tem uma breve sinopse. Esse mangá ele tem marca-página de brinde com a mesma arte da capa na parte da frente e o título da obra em fosco na parte de trás. Já a arte, para quem já conhece outras obras do Tatsuki Fujimoto, vai encontrar o mesmo estilo, com traços mais finos e numerosos, usando bastante o preto e o cinza em cabelos e sombreamentos. O mangá é volume único pelo valor de capa de R$ 39,90, mas você consegue encontrar mais barato em algumas outras lojas ou talvez até na própria Amazon. Mais um acerto do Tatsuki Fujimoto. Meu Deus, esse homem, quando ele quer fazer uma coisa para te chocar, ele consegue. Seja num lado mais cômico, como outras obras que a gente conhece, também como um lado um pouco mais pesado, que é o que acontece aqui. Aqui a gente vai entender e vai ver qual que é o fardo, né, de você ser o responsável, talvez, por deixar memórias vivas de uma pessoa que talvez não esteja mais no futuro. E esse fardo é dado por uma criança. Criança, sim, eu digo um adolescente, mas que não tem muitas emoções formadas, que não sabe como se encaixar dentro do mundo, e até se fosse um adulto que não saberia também se portar ou saber assim o que fazer, o que pensar com uma coisa tão difícil como a morte. E muitas vezes as pessoas elas têm um senso de que elas têm que morrer uma morte digna, que as pessoas têm que lembrar não dos seus defeitos, mas sim das coisas boas que eles fizeram em vida, seja para uma pessoa, seja para uma causa, seja para alguma coisa em si. E esse é o dever do Yuta, que está vendo a mãe dele definhando e tendo que colocar não as partes ruins de tudo aquilo que ele está sentindo, porque ele vai se omitindo aqui o máximo possível a partir do momento que ele coloca uma câmera e ele está gravando uma outra pessoa, ele omite quem ele é, o que ele sente e o que ele deveria fazer. O objetivo dele fica, por causa desse momento muito pesado, é gravar. Ele está gravando o quê? A mãe dele. Então, a partir do momento que ele externaliza qualquer consequência ou qualquer coisa que ele possa sentir ou fazer com pessoa. E isso, por si só, é uma coisa muito difícil. E, gente, ter uma notícia de que você não vai durar muito na Terra é uma coisa também muito pesada por si só. Então, você não vai ser o seu melhor, você não vai tratar as pessoas da forma que você mais queria tratá-las. E ele vai sentindo isso ao longo do tempo. Mas, de novo, como ele omite a si próprio, ele vai
gravando e vamos ver as gravações dele. E a sacada de usar isso como uma forma de filme documentário é maravilhosa, porque o Tatsuki Fujimoto é um fã cinematográfico bizarro. Se você for olhar algumas páginas, né, de uns outros mangás dele, você vai ver naquela partezinha que o autor lhe diz alguma coisa, ele vai falando de vários filmes que ele gosta. Então, em outros filmes, você também vê umas sacadas a ver com cinema. Chainsaw Man, por exemplo, você vê uma cena ou outra que é usado o cinema de alguma forma. E aqui a gente vai ter cenas que, por vezes, vai contrastar com o tema, mas com ar à la Quentin Tarantino, por exemplo. Mas é claro que vídeos, quando a gente vai falar de um mangá que é muito curtinho assim, principalmente esse que realmente é muito curto, gente. Se eu for olhar aqui e mostrar que a quantidade de páginas é bem pouquinha, é sempre falando o máximo que eu consigo sem dar spoiler. Então, para quem que é Boa Noite, Eri? Boa Noite, Eri é um mangá sobre a morte de si do próximo, sobre fardos, sobre consequências, sobre o que você deve fazer ou não deve fazer, como você deve sentir ou como você não deve se sentir, ao mesmo tempo que muito humano, eu acho. Mesmo tendo essa coisa um pouco cinematográfica demais, ou um pouco você pode achar, nossa, nada a ver, do nada tem, sei lá, uma explosão. Você vai falar, nada a ver isso daí, não encaixa com o tema. Mas é para trazer um pouquinho do surreal no real, é trazer um pouco de ilusões, de alusões, num pouco de verdade humana, sabe? Então, eu acho que se você acha que gosta, pelas palavras que eu estou comentando aqui para você, que você vai gostar desse mangá, então é um mangá que você tem que ler. Se você é fã do Tatsuki Fujimoto, já gostou de Look Back, por exemplo, é um mangá que você tem que ler, sim, senhores e senhoras, mas se você quer uma coisa um pouco mais de ação, um pouco, queria um negócio mais Chainsaw Man, porrada, uma coisa mais fantasiosa, não vai ser tanto o que você vai achar aqui. Eu tô falando isso porque o valor dos mangás está muito caro para a gente ficar, né, nesse negócio de comprar um mangá e acabar não sendo o nosso estilo. Que não quer dizer que o mangá é ruim, só que às vezes o estilo não bate. Assim, por exemplo, que eu não compro mangá de esporte porque não é o meu estilo, mas tem muitos mangás de esporte que são bons. Então, nisso, né, tendo esse aviso aí para vocês, me conte aqui nos comentários se vocês já leram esse mangá, se tem interesse em comprar. E claro que eu vou deixar aqui na descrição o meu link da Amazon, porque comprando pelo meu link você me ajuda demais e ajuda a trazer mais mangás aqui para o canal, que provavelmente eu não ia conseguir trazer. Eu acabo conseguindo, né, com vocês comprando no meu link. Aproveitando que vai estar lá embaixo, não esquece de se inscrever e de ativar o sininho, porque várias coisas eu vou colocando ali na aba comunidades e a gente vai conseguir, né, ver uns descontinhos, umas coisas que entraram em pré-venda antes, para vocês não perderem, né, o máximo de descontos que vocês conseguem. Então é isso, gente. Muito obrigada e tchau, tchau.